Olha. Oi. Larissa, sai daí. Ai, meu Larissa. Deus. Meu Deus. Você é corajosa, hein, moça? Ela é doida. Eu tenho medo de sair morder. Olha. Olha. Você viu, João? Na minha escola tem macaco. Olha lá, João. Tem o da árvore, lá tem dois, né? Tem macaco. Olha lá, João. Olha aqui. Olha, João. Olha que bonito. Oi. Ai, vai pra lá, pai, que eu tenho medo. Vai pra lá que eu tenho medo. Eu não sou corajoso, não. Desculpa aí. E aí? Tudo bem? Toca aí, toca aí. Olha ele me dando a mão. Ele ia dar uma patada na minha cabeça. Toca aí, rapaz. João? Tampa, garrafa. Olha, João, ele quer tirar foto. Vira pra mim, João. Não, deixa. Só vira lá, vai lá que eu tô preparado. É só ali pertinho, ó. Olha ele coçando no sovaco, João. Ô, João, vira aqui. Deixa eu morder não. Pode tirar foto. Tira. Oi, espera aí, deixa o pai parar essa gravação pra você tirar foto.